Canal Cleiton na BR com mais um plantão da rodovia. É, infelizmente, feriadão de carnaval, começando aí com acidentes. Dentre eles, um engavetamento ocorrido em obras de recuperação em uma rodovia. E também, outro acidente na BR-116, possivelmente causado por fortes chuvas. Então já aproveita para deixar seu like, deixe seu joinha e se inscreva no canal se não for inscrito. Vamos pro vídeo. E o engavetamento durante a realização de uma obra de recuperação de uma rodovia tirou a vida de dois trabalhadores da obra e deixou 7 pessoas feridas. O engavetamento envolveu 7 veículos, sendo um caminhão bitrem, um caminhão caçamba, um baú, 2 caminhonetes e 2 carros de passeio. Vocês podem ver aí fotos do local. Nós já vamos ver imagens do local do acidente, que aconteceu na rodovia TO-445, lá no estado do Tocantins, entre as cidades de Miracema do Tocantins e Lajeado. Eram feitas obras de recuperação da cabeceira da ponte do Ribeirão Landi. Vamos ver agora imagens disponíveis na internet do local do acidente. Olha aí, pessoal, nesse acidente, infelizmente, 2 operários da Ageto acabaram perdendo a vida. 7 pessoas dos veículos envolvidos no acidente foram feridas e encaminhadas para o hospital. Não temos ainda informações sobre o estado de saúde. Estamos mostrando aí o engavetamento na ponte do Ribeirão Landi, na TO-445, no estado do Tocantins. Engavetamento na altura de uma obra de recuperação de uma cabeceira de ponte. Abriu uma cratera, olha aí, gente. Uma caçamba, uma carreta bitrem carregada com grãos, um caminhão baú, 2 caminhonetes e 2 carros de passeio. Como falei para você, olha aí, gente, a situação que ficou. As 2 caminhonetes envolvidas aí, ó, 2 caminhonetes brancas aí. Assim que tivermos outras informações, vamos trazer para vocês aqui, tá? Na BR-116, próxima à cidade de Vitória da Conquista, uma van com 12 ocupantes se chocou de frente com um caminhão. A van seguia para a cidade de Curral de Dentro, no Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais, cerca de 700 quilômetros de Belo Horizonte. Lá estavam um motorista e mais 11 passageiros, a maioria deles estudantes ali, com a faixa de idade de 18 anos. Infelizmente, 4 estudantes acabaram perdendo a vida no local e os outros ocupantes da van foram levados para o hospital em Vitória da Conquista. Aí nós temos imagens da van. Chovia muito na hora e no local do acidente. A Polícia Rodoviária Federal esteve no local, fez o teste do bafômetro com o motorista do caminhão, que foi detectado que ele não tinha feito uso de nenhuma substância, e ele foi encaminhado à delegacia para prestar depoimento. Como nós podemos ver aí, mais um acidente possivelmente causado pelas fortes chuvas também. A van era de propriedade da Prefeitura de Curral de Dentro, cidade do estado de Minas Gerais. Por falar em chuvas, são previstas chuvas aí para esse carnaval, esse feriadão aí vem com muita água. Então é necessário que se tome bastante prudência, estrada muito movimentada e, como a gente sabe, infelizmente no carnaval, apesar das ações aí das polícias rodoviárias federal e estaduais, né, as ocorrências devido a imprudências, principalmente pelo uso de bebidas e outras substâncias não autorizadas, acaba aumentando bastante nesse período. Então, muita prudência. E falando em prudências, como a gente fala que sempre em direção defensiva, estou colocando para vocês aqui um vídeo que a gente mostra várias imprudências ocorridas nas rodovias, inclusive com as orientações de direção defensiva. Convido vocês a assistirem, tá? Fiquem todos com Deus, canal Cleiton na BR, o canal do motorista que vai viajar de carro. Tchau, tchau, fui.